E aí, pessoal? Oi, tudo bem? Antenor Oliveira e Vera Romanini. Nós já estamos trocando. Com mais uma receita para a sua Copa Junina Molicena. O que você vai ensinar pra gente agora, Vera? Sabe aquela massa de pastel que tem, ó? Bem enroladinha. Que vai enroladinho? Hoje nós vamos ensinar a fazer uma crostada, viu? Aquela crostada que você compra lá, que é uma delícia, né? Mas você pode fazer com preço bem melhor e ainda temperada, bem gostosa. Então aqui, ó, nós temos uma massa de pastel, nós vamos abrir. Ó, gente, essa massa, ela vem com um plastiquinho, justamente para não grudar. Então eu tô cortando aqui, ó, a massa junto com o plástico. Tira o plástico, tira o plástico. Ó, o que nós temos aqui? Nós temos aqui parmesão, daí dá aquela crocância, fica bonito o prato. Nós temos aqui orégano. Isso aqui vai ficar bom. Temos aqui páprica. Vamos colocar uma pimentinha também. E agora nós vamos cortar, ó. Pode cortar assim, ó, em tiras. Ó, vamos me meter um pouco na receita da Vera, mas, gente, maior também. não, o formato você define, porque às vezes você quer fazer uma mesa. Eu, particularmente, eu gosto de fazer aqueles pedação quadradão. Então, nós vamos fazer uma quadradura Que aparece na mesa e tal. Essas fininhas você coloca tudo dentro de uma vasilha, fica lindo. E a Vera falou, vai ficar uma mais fina, outra mais grossa. Não tem problema. Ó, vamos colocar um pouquinho de azeite. Essa daqui, ó, vamos fazer um pãozinho. Sim, ó, vamos fazer um bem grande, fica muito bonito também. Essa você pode fazer temperado do jeito que você quiser. Aí pode fazer aqui do gosto de vocês, sempre colocando parmesão, tá? Eu vou deixar pra pôr por último. Sim. Pode ser? Ó, essa é a sugestão da Vera, usar lemon pepper. Fica muito bom. Eu particularmente amo lemon pepper. Fica muito gostoso. Uso em salada, uso em várias coisas. Fica Lemon pepper. super saboroso. Agora, como eu sou guloso, gordo, cheio de parmesão. Um pouquinho de azeite. Pouquinho. Nossa! Tem um áudio. Vaza muito. Tem um áudio de azeite ali, ó, rapaz. Agora nós vamos levar o forno a 200 graus, forno alto e até dourar, tá? Daí, nós já voltamos aqui e depois já vamos ensinar o patê de azeitona, ó. Vou pro forno. Deixa. Vamos lá. 10 minutinhos de forno. Mas eu vou falar uma coisa pra vocês. Leite no fogo e pastel no forno é igual. Cuida que você não queima. Ó, tá dourado? Tem que ficar assim, ó. Dourado e não pode. Vou mostrar essa aqui, olha essa. E não cai, viu? Não. Então, quando o antenor vai descendo ali, arrumando, eu vou dar uma receitinha aqui, ó, pra vocês. Tudo que tinha ali na geladeira aqui do antenor, eu peguei ali um pouquinho e tô inventando, ó. Aqui eu tenho aqui um pouquinho de azeitona, eu bati em mix, ó, azeitona. Aqui um pouquinho de preta, um pouquinho de verde, misturado aqui. Aqui é tudo um pouquinho, ó. Um pouquinho de maionese. Aqui eu tenho requeijão, mas não pode ter leite, pode ter greenchile, pode ser o que vocês quiserem. Esse patê aqui de azeitona fica muito bom. Ó, agora eu vou misturar, ó. Gente, aquelas tirinhas que a Vera cortou no começo, ó como fica legal. Para montar uma decoração. E pode fazer bem comprida, que fica mais bonito. É, do jeito que vocês quiserem, ó. Aqui um pouquinho de cheiro verde. Eu não vou pôr sal aqui, só vou pôr pimenta e um pouquinho de limão. Gente, olha que ideia legal. Também como aperitivo, para você estar servindo aí no dia da Copa, as pessoas vão aí tomar uma cerveja, vão assistir um jogo, você vai fazer uma festinha junina. E aí, olha como completa a sua mesa. É uma receita tão fácil, tão simples. E olha como fica bonito numa mesa. Você pode usar um copo de vidro. Eu estou usando aqui peças de madeira, porque a gente tem mais aqui com Minas. Mas dá uma olhada que bacana que fica essa crostata de massa de pastel. Tá tudo pronto, é rapidinho.
O que demora é 5 minutos de forno. Já é rapidinho, Fantástico. rapidinho. Vamos provar? Vamos provar? Vai lá, Vera. Olha que delícia que fica, ó. E esse patezinho fica muito bom. Muito bom. Ó. Gostava de massa de pastel. Para você fazer uma entradinha aí, para ser com um aperitivo. Num dos dias da sua festa junina ou dos dias da Copa. Nós fizemos anteriormente aquela azeitona temperada que casa muito bem em tudo, tá? Muito bem. Gente, massa de pastel, todos os ingredientes você encontra no Molicenta Supermercados. Bom e barato, Do jeito que a gente gosta. que a gente gosta. Beijo, até a próxima. Molicenter, bom e barato, do jeito que você gosta.